Fala, gente linda, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal e no vídeo de hoje, como vocês viram aí no título, eu vou compartilhar com vocês um pouquinho sobre como foi minha experiência do início da faculdade, né, da minha primeira semana. Eu vou falar para vocês aqui uns detalhes, o que eu achei em si mesmo, como que foi minha experiência. Eu espero que vocês gostem do vídeo. Se gostar, deixa o like aí para ajudar o canal, se inscreve se ainda não for inscrito. Compartilha com todo mundo, principalmente com aquela pessoa que tá pra começar a faculdade, tá com aquela insegurança, aquele medo, aquela dúvida. E ativa o sininho da notificação, porque assim que sair vídeo aqui no canal, você vai ser notificado e vai poder vir assistir o vídeo, beleza? Mas antes de começar, roda a vinheta! Bom, gente, antes de começar mesmo, né, a falar sobre minha experiência, mas pra deixar vocês aí tendo uma noção. Eu comecei a fazer jornalismo, né, na Universidade São Judas Tadeu, aqui em São Paulo, no período noturno, tá bom? Então, aí, só para vocês terem uma ideia do que eu tô fazendo, para me poder explicar, tentar explicar para vocês a melhor forma sobre como que foi aí esse início da faculdade. E daí, galera, já vai fazer mais ou menos um mês que eu comecei a faculdade, né? Eu comecei em fevereiro e foi numa segunda-feira. Então, vamos aí relembrar como que foi aí o primeiro dia de aula. Eu trabalho teoricamente perto da faculdade, né? Então eu saio às 4 do trabalho e a faculdade começa às 7, das 7 às 9h50. Então, aí, pra mim, teoricamente, pelo menos no primeiro dia, não valia a pena, tipo, ir pra casa pra depois voltar pra faculdade, porque como era o primeiro dia, a primeira semana, tipo, tudo novo, eu precisava de um tempo a mais, digamos assim, pra eu poder me encontrar na faculdade, ver direitinho os caminhos, como faz pra chegar em tal lugar, ir para tal coisa. Então, eu acabei optando já ir mesmo pra faculdade. Eu cheguei na universidade mais ou menos umas 5 horas, 5h30 por aí. E daí, eu fiquei sentada na parte de fora esperando. No início foi um pouco estranho, porque eu tava sentada ali num banquinho e já tinha muita gente que se conhecia, né? Pessoas que já estavam mais tempo na universidade, de diversos cursos, enfim. Dava pra ver que tinha gente de medicina, tinha gente de arquitetura, enfim, pessoas de diversas áreas. Dava pra literalmente ver, muitos pelo estilo, inclusive, que dava pra. Era bem nítido, né? O que que fazia. Tipo, você andava e via gente vestida de dentista. Então, acredito eu que seja por causa das atividades práticas, das aulas práticas, né? Então, já acabava indo com o uniforme mesmo que se utiliza na área. Mas aí, voltando aqui ao assunto, né? Eu fiquei sentada na parte de fora da universidade, quando deu mais ou menos umas 6h30, isso. Aí tinha um balcão, na primeira semana eles deixaram tipo um balcão com algumas pessoas para ajudarem os bichos, né? Pra quem não sabe, bichos são as pessoas que estão começando agora a faculdade, para as pessoas poderem se encontrar, se localizar melhor na universidade, poder ir para a sua devida sala. E daí, quando deu 6h30, eu fui nesse balcão, falei que era meu primeiro dia e que eu estava um pouco perdida, não sabia como fazer para chegar em tal sala, né? E aí o moço me falou que era para eu poder esperar, porque tinha um coordenador do meu curso, estava ali próximo, né? E para eu poder esperar ali próximo dele, eu fui falar com um coordenador muito simpático, coordenador, né? É o Juca, ele foi muito simpático comigo. Ele falou: "Ó, espera aqui, que daqui a pouco a gente sobe pra sala." Tipo, ele foi literalmente muito simpático comigo ali naquele primeiro momento. E eu esperei lá com ele. Aí ele viu, parecia que não tinha muitos alunos ainda de jornalismo em si. E aí ele falou: "Pode subindo, vai pra tal sala." Ele me mostrou direitinho o caminho, como fazia. E daí eu subi pra sala, né? Eu cheguei na porta, tinha vários alunos. Porque, pra quem não sabe, aí já vale até um pouco explicar pra vocês sobre a São Judas. Não sei se outras universidades são assim. Mas a São Judas tem muitos cursos, né? As UCs, que são unidades curriculares, que são de diversos cursos, áreas ali, tendo a mesma disciplina no semestre. Por exemplo, deixa eu explicar aqui pra vocês. Eu faço jornalismo, né? Tô fazendo jornalismo, mas eu tenho uma UC de quinta e sexta, que é relações linguagens e linguagens e relações estéticas, isso. E daí é uma UC, né, uma unidade curricular, que tem pessoas de cinema e de diversas outras áreas da comunicação. Então é bem diversificado, digamos assim, as aulas. Você nunca vai ter ali só pessoas que estão no primeiro semestre cursando jornalismo. Então você vai fazer amizade com gente de cinema,
com gente de diversas outras áreas aí da comunicação e pessoas que já estão, exemplo, no quarto, quinto semestre de jornalismo. Então, é bem diversificado, isso é bem bacana, porque inclusive fiz amizade com algumas pessoas de cinema que eu gostei bastante. Fiz amizade com gente de jornalismo, fiz amizade com gente de jornalismo que já está aí no segundo, terceiro, quarto semestre. Então, eu achei isso bem bacana, porque você acaba conhecendo bastante gente e é bem, bem legal mesmo, eu gostei. Achei que é fantástico essa coisa de diversificar para você poder se enturmar mais, conhecer pessoas e enfim, achei isso muito interessante. Mas voltando aqui para a situação, né, da pessoa, eu subi e daí só tinha gente de outras áreas da comunicação, não tinha visto ninguém em jornalismo. Aí perguntaram, o menino me perguntou de que área que eu era, eu falei que eu estava começando jornalismo. Aí eu fiquei lá na porta esperando e eu tava tímida, né? Sou uma pessoa tímida, mesmo que não pareça, porque eu sou o tipo de pessoa que se ninguém. Pra conversar com alguém tem que vir falar comigo, porque eu sou uma pessoa muito tímida. Estou tentando, inclusive, desenvolver isso e ser uma pessoa menos tímida, né? Estou tentando aí, estou nesse processo, né? Pra não ser tão tímida. Mas eu sou uma pessoa tímida, mas se você vier falar comigo, a gente. Se depender de mim, eu vou falar da minha vida inteira, porque é mais esse início mesmo de puxar assunto com as pessoas que eu sou tímida, tá? E daí eu fiquei encostada assim na porta, esperando chegar mais gente, enfim. E daí chegou uma menina de jornalismo, que inclusive a gente acabou trocando muito assunto. E chegou gente de cinema, que inclusive eu também comecei a conversar. Enfim, consegui me enturmar com essas pessoas. Acho que de início é meio difícil mesmo, porque você fica com aquele baque, tipo. Será que eu vou me enturmar? Será que eu vou falar com as pessoas? Será que as pessoas vão vir falar comigo? Será que as pessoas já têm um grupinho ali? Como que será que é? Mas, assim, tipo, eu pelo menos eu, né, na minha experiência, consegui me enturmar muito fácil com as pessoas. Então, como eu falei, eu fiz amizade com gente de cinema, gente que tá de outros cursos, gente que já está em alguns semestres acima que eu em jornalismo, né? Então, eu achei isso bem bacana. E daí passou uma semana, eu tenho aula online de quarta e quinta, né? Em AD, jornalismo. Então, em casa, acabou que você não tem tanto contato com as pessoas, mas às vezes assim você acaba interagindo, seja pela plataforma que está sendo a videoaula, ou até mesmo pelo WhatsApp. Inclusive, eu já estou em torno de uns 10 grupos só da universidade. Grupo da universidade, grupo das unidades curriculares, grupo das pessoas, então. Grupo de trabalho, que inclusive eu já tenho aí dois trabalhos para entregar no final do semestre, né, do primeiro semestre. Um é bem legal, que é o podcast, que a gente vai ter que criar, enfim. Se vocês quiserem saber mais aí sobre o curso de jornalismo, eu trago um vídeo mais específico para vocês. Inclusive, posso até fazer um vlog aí em um dia de aula para mostrar para vocês mesmo como que funciona, como um pouquinho aí dessa rotina de jornalismo, beleza? Mas voltando aqui ao assunto, eu diria que essa primeira semana de aula que eu tive foi bem, bem legal, porque eu consegui interagir bastante com as pessoas, conhecer as pessoas, me enturmar, criar vínculo com as pessoas, né? E isso foi sensacional para mim, pelo menos eu que sou uma pessoa tímida, né? Para mim foi muito bom. E eu diria assim, para você que tá aí, quase começando a faculdade ou está com planos de começar a faculdade. Mantenha a calma, tá? Você não vai ficar sozinha na faculdade, tá? Se as pessoas não forem falar com você, tenta puxar assunto com as pessoas, tente se enturmar, não fique igual eu, naquele negócio de, ai, só vou falar com as pessoas se alguém vier falar comigo. Não, seja essa pessoa. Se você vê que tem alguém ali que tá meio, tipo, encostado, não tá falando com ninguém, vai puxar assunto com essa pessoa. Porque às vezes ela tá com aquele mesmo pensamento que você, que só vai falar com alguém se alguém vier falar com você. Então, tente ser também essa pessoa, às vezes é bem importante, bem bacana, tá? Foi nesse tente ser essa pessoa aí que eu consegui fazer amizade com outras pessoas, então acho bem bacana, muito válido. Fica as dicas pra vocês. E uma outra dica que eu daria em questão das aulas em si, pelo menos no curso de jornalismo, né? Nas UCs que eu participo dele, que se referem em si a jornalismo. Por mais besta que seja aquilo que o professor está falando, às vezes algo que você meio que já sabe, se ele te falar algo assim, sobre o conteúdo, por mais resumida que seja a forma que você entenda, anote no caderno, porque às vezes você precisa
de alguma coisa, você não lembra, você tem, dá aquela conferida no caderno, já vai te ajudar bastante. Então, eu, por exemplo, nas aulas, eu sempre tento anotar um pouquinho que seja de cada aula, cada coisa, porque eu sei que se eu precisar algum dia olhar alguma coisa, lembrar de determinado conteúdo, eu sei que eu vou ter lá no caderno. Então, fica essa dica para vocês, ou se não, se o professor tá passando algum slide, tira a foto do slide para depois você ter, ou você depois dar uma estudada no slide. Então, vale muito a pena, tá? E se você tiver com dúvidas sobre determinado assunto, não tenha vergonha, gente, porque é importante você perguntar, você precisa daquilo para você ser uma pessoa, digamos que seja boa na sua área. Então, é a dúvida que vai criar, gerar em você um certo conhecimento a mais, porque às vezes você está com dúvida naquilo, você não pergunta, e quando você realmente precisar daquela dúvida, é uma resposta daquela dúvida, você não vai ter porque você não perguntou numa aula, por exemplo. Então, se você tiver com uma dúvida, pergunte mesmo. Se você não quiser perguntar para o professor, tenta perguntar para alguém que já está mais tempo no curso, para você não ficar com dúvidas, porque é a pior coisa. Acho que não só em faculdade, mas na escola, na vida, é você ficar com dúvida em determinada coisa. Então, se você tiver com dúvidas, pergunte, beleza? Enfim, muita gente deve ficar com a dúvida sobre a questão de ter ou não que pedir para ir no banheiro, ir beber água ou simplesmente sair da sala. Gente, teoricamente, né, em faculdade não precisa você pedir para ir no banheiro, pedir para beber água ou simplesmente pedir para ir embora, tá? Desde que você, teoricamente, seja maior de idade, você pode fazer todas essas coisas, principalmente ir embora, tá? Então é bem normal você estar na aula e ver as pessoas levantarem sem mesmo pedir, passar em frente ao professor para sair para beber água, para poder usar o banheiro, ou até simplesmente sair com a mochila para ir embora, tá bom? Então, assim, é para mim, tá? Isso é um pouco chato, tá? Eu ainda não consegui ter essa coisa de levantar no meio da aula sem pedir, sem nada para sair. Então, eu acabo esperando o intervalo para não poder ir no banheiro, beber água, porque é inclusive um tempo considerável, onde eu faço. Os professores geralmente dão aí um intervalo de 15, 20, 25 minutos. Então, tá tranquilo pra você beber uma água, usar o banheiro, dar uma descansada, tá? Mas, assim, nessa questão, vocês não precisam ter vergonha, porque é normal as pessoas, eu já vi várias pessoas mesmo levantando. Passou a lista de chamada, muita gente já vai embora mesmo da aula, principalmente de sexta. Então, é bem normal essa questão, não precisa ficar com vergonha. Mas assim, se você tiver aí um certo incômodo, como eu, se você for levantar para beber água e passar, tipo, em frente ao professor, pede pelo menos uma licença, né? Tipo, não precisa falar o que você está indo fazer, mas pede uma licença. Acho que é, digamos, mais educado, uma forma mais educada de você levantar e sair da sala. Não sair assim sem falar nada, sabe? Mas isso é de pessoa para pessoa. Esse é meu ponto de vista, essa é minha opinião. Acho que eu ainda não saí no meio da aula para fazer nada assim, mas eu acho que se eu sair do meio da aula para ir no banheiro beber água, eu vou acabar pedindo licença, professor, porque é uma coisa minha, tá? É uma forma minha de pensar, enfim. Então, mas aí fica de vocês, é uma dica que eu dou, tá? Nesse quesito de levantar para ir nos lugares e pedir ou não pedir pro professor. Mas, galera, é basicamente isso. Eu diria que esse início de faculdade foi muito bacana para mim. Eu tava com várias inseguranças em questão de socializar com as pessoas, de ter dúvidas, de ficar perdido na faculdade. Mas aí aos pouquinhos eu já tô bem acostumada, né? Tá sendo muito legal esse negócio de ir pra faculdade, encontrar com as pessoas, falar com as pessoas, ter as aulas. Pelo menos jornalismo eu tô gostando bastante dos conteúdos, do que é aplicado na sala de aula, da ferramenta, né, que a Universidade de São Judas, no caso, oferece online, para você resolver seus problemas. Então, em si, eu tô gostando bastante de tudo, mas é como eu digo, é de pessoa para pessoa. Às vezes o que eu gosto, tem outra pessoa que tá no mesmo curso que eu, fazendo as mesmas coisas que eu e não gosta. Mas é de perfil para perfil, enfim, acho que é importante a gente respeitar as demais pessoas. Mas em geral é isso, estou gostando bastante. Eu espero que tudo isso que eu falei aqui no vídeo, de certa forma, ajude você que tá aí para começar a faculdade. Se você já começou, deixa aqui nos comentários como que foi para você. O início da faculdade, se você estava tímido, com vergonha, ou se você já era uma pessoa que chegava mesmo falando com todo mundo e pronto.
Deixa aqui nos comentários, é bem bacana, tanto para mim ver o que que vocês, como que foi, né, o início da faculdade, quanto para outras pessoas que estão aí para começar também e estavam nessa dúvida aí sobre o início da faculdade. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e até os próximos vídeos.